Senhoras e meus senhores, está na hora de iniciarmos os trabalhos deste Florilégio Medieval Primavera 2016, dedicado a percorrer alguns itinerários filosóficos com Joaquim Cerqueira Gonçalves. Em nome do Departamento de Filosofia, saúdo o Sr. Subdiretor da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, professor Dr. João Dionísio, cuja presença muito agradeço e que nos brindará com as palavras que encerrarão este painel. Agora pergunto, como nasceu esta iniciativa? Esta iniciativa de percorrer alguns itinerários filosóficos com Joaquim Cerqueira Gonçalves. Estávamos a concluir o Florilégio Medieval de 2015, e importava começar a preparar o próximo de 2016, uma vez que se trata de um encontro anual de estímulo dos estudos de filosofia medieval. Ocorreu-me então tomar por empréstimo uma ideia que me tinha sido comunicada pelo Dr. Gonçalo Figueiredo, aqui presente, em representação da Ordem Franciscana, e que uns meses antes me tinha convidado, a mim, entre muitas outras pessoas, a participar num evento comemorativo da publicação, em 2015, do volume 3º de Itinerâncias da Escrita, de Joaquim Cerqueira Gonçalves. Convite que eu tinha aceitado com todo o prazer. No entanto, dizia-me um dedo adivinho que a iniciativa estava a debater-se com resistências por parte do autor da obra. Foi assim que a ideia me surgiu com o apelo tentador da desobediência e me sugeriu desencaminhar um grupo de jovens inocentes para atuarmos em conjunto pela calada da conspiração, sem pedir licença ao autor da obra. E sem ele saber, começámos a estudar os 3 volumes de Itinerâncias da Escrita, cuja leitura repartimos entre nós. Chegámos a equacionar, preparar 2 aulas por cada um de nós sobre a matéria que nos competia. Todavia, como fomos comunicando a ideia a muitas outras pessoas que não quiseram ficar fora da conspiração, acabámos por obter o programa compacto que nos ocupará durante os 3 dias e que não permitirá a cada um mais do que 20 minutos de locução.
a fim de assegurar a participação equitativa de todos. Foi assim que há o Padre Cerqueira, o nosso Padre Cerqueira, cuja presença hoje aqui muito nos sensibiliza. Perguntou-me o homenageado, há alguns dias, quem eram os meus cúmplices. Pois bem, eles estão aqui neste painel como membros da organização e cada um deles falará por si a seguir a mim. António Rocha Martins, Francisco Corbós, Rita Teles e Tomás Castro. Por si e na qualidade de vice-diretora do Centro de Filosofia, falará também Filipe Afonso. Por si e em representação da Ordem Franciscana, falará ainda Gonçalo Figueiredo, que traz notícias muito agradáveis para nos dar. Entretanto, e porque uma das cúmplices mora longe, em terras da Noruega, cabe-me a mim apresentá-la. Trata-se de Ana Rita Ferreira. Licenciada em Pintura e mestre em Estudos Curatoriais pela Faculdade de Belas Artes da Universidade de Lisboa, doutorou-se em Filosofia pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, com uma tese publicada em 2015 sob o título Do Escondido, Santo Agostinho e os Limites da Estética. Apesar da distância, Ana Rita Ferreira tem mantido um forte laço connosco, através da sua participação ativa em iniciativas do Centro de Filosofia e na Revista Filosófica. Especialmente habilitada pela sua formação, Ana Rita Ferreira é responsável pela concepção estética do cartaz e do desdobrável deste evento, que está aqui projetado. Esperamos vê-la e ouvi-la via Skype na próxima segunda-feira, tratando da presença de Santo Agostinho na obra do Padre Cerqueira. Se a técnica ajudar, certo? Passo agora a palavra, como tinha prometido, ao nosso colaborador António Rocha Martins. Bom dia, muito obrigado. O meu nome é António Rocha Martins, fui aluno do Padre Cerqueira, do mestrado, com quem fiz tese sobre São Boaventura. Eu gostei tanto que voltei a fazer tese sobre São Boaventura depois de doutoramento, que chama-se Analogia e Metáfora, uma poética do pensamento. Entretanto, fui publicando algumas coisas sobre São Boaventura. Depois fiz uma inflexão para o pensamento político medieval, e é nessa área que agora estou a trabalhar, especialmente, e tenho um projeto de pós-doutoramento e uma bolsa de pós-doutoramento da FCT, sobre, que, enfim, resumindo, é sobre a projeção de algumas obras de Aristóteles, em particular da ética e da política. E é isso. Eu muito gosto desta ideia. O meu nome é Francisco Corbu, eu sou mestrando aqui em Filosofia na Faculdade de Letras. A minha formação não é em Filosofia, a minha formação, eu sou licenciado em Relações Internacionais pela Universidade de Lisboa em 2005. Mais tarde, fiz no País de Gales uma pós-graduação em Teoria das Relações Internacionais e tomei contacto nessa altura, de uma forma mais próxima, com filosofia política. Num âmbito meramente amador, cultivei as minhas leituras no âmbito de filosofia política, filosofia de direito e teologia política, mais propriamente no âmbito da filosofia política moderna. Hobbes, interessou-me a origem teológica, as origens teológicas da modernidade, as origens medievais dos direitos subjetivos, do nascimento dos direitos subjetivos, e bastante mais tarde isso levou-me a inscrever-me enquanto aluno externo numa cadeira da professora Filipe Afonso, que era Idealismo Medieval cá.
e cujas aulas, que eram excelentes aulas, me converteram para me inscrever cá em mestrado, e agora dedico-me à física medieval. Investiguei em Tomás de Aquino, no âmbito dos trabalhos de Tomás de Aquino, Eckhart e, sobretudo, Nicolau de Cusa, a quem vou dedicar a minha tese. A todos, eu quero antes de mais agradecer a todos os que estão cá, ao nosso público, e espero que muitos mais se juntarão a nós ao longo destes três dias. O meu nome é Rita Teles, eu sou aqui da casa, tirei o curso de Filosofia aqui, a licenciatura, e depois transitei para a Faculdade do Porto para o mestrado. Tirei no Porto a Filosofia Medieval e a minha tese foi em Domus Porto. E talvez por isso me tenha calhado, hoje por senão de certeza me tenha calhado a parte de Domus Porto, aqui nos nossos itinerários filosóficos, e também a parte de ética. Também frequentei aqui na Faculdade de Letras o mestrado de Crítica Histórica aqui com o nosso professor João Vinícius, e pode ser que no futuro um doutoramento esteja bem. Obrigada. Bom dia, meu nome é Tomás Castro. Fiz uma licenciatura interdisciplinar na Faculdade de Letras, onde estudei Filosofia, Clássicas e, recentemente, História da Arte. Interesso-me por Filosofia Medieval e por Estética. Tenho escrito e traduzido o professor Dionísio Areopagita e sou investigador no Centro de Filosofia, e é com muito gosto que me associo a esta homenagem ao professor Jaqueira. A minha primeira saudação vai, obviamente, para o nosso homenageado, o professor Joaquim Cerqueira Gonçalves. E quero também então estender essa saudação aos meus colegas de mesa e a todos os presentes. Eu sou Filipa Afonso, uma filha desta casa. Eu entrei na Faculdade de Letras em 1998. Tive Filosofia Medieval em 1999, razão pela qual já não fui aluna do professor Joaquim Cerqueira Gonçalves. E, no entanto, eu considero-me ainda uma discípula deste professor. Isto porque, não tendo sido sua aluna, aprendi muito com ele a partir da sua obra escrita. Nós partilhamos um interesse em comum, Boa Ventura, que foi o tema da minha tese e da tese do Sr. Professor. E, na verdade, o professor foi um mestre para mim e um interlocutor. Porque, em muitos dos momentos da escrita da minha tese, eu tentava imaginar qual seria a pergunta, qual seria a dúvida que o Sr. Professor colocaria a esse meu parágrafo, àquela minha introdução, ou àquela minha interpretação. Hoje em dia desenvolvo uma investigação de pós-doutoramento sobre Escoto Eriúgena, e sou aqui professora na área da filosofia medieval e de outras, mas como professora auxiliar convidada. Cabe-me hoje também falar em representação do Centro de Filosofia e, particularmente, em representação do seu diretor, o Sr. Professor António Pedro Mosquita, que, infelizmente, e por compromissos académicos, não pode estar presente. É, de facto, com grande alegria que o Centro de Filosofia da Universidade de Lisboa se associa a esta homenagem ao seu primeiro diretor. E, de facto, o valor de uma instituição e o valor do Centro de Filosofia em concreto deve medir-se não só pela sua obediência a critérios e normas atuais, que são sempre evanescentes, mas deve também alcançar-se por via desse respeito a um legado que é o seu. E o respeito a um legado estabelecido não se converte num simples olhar nostálgico. Pelo contrário, trata-se de um olhar prospectivo sobre o futuro, mas munido pela força da tradição. E é por isso que, com grande alegria, nos associamos então a esta homenagem. Muito obrigada. Muito bom dia. Gonçalo Figueiredo, franciscano. O curso académico foi sempre subindo, de Lisboa, não aqui, da Nova, de Coimbra, Porto, onde terminei o doutoramento, em Domus Porto, e tenho a alegria, sem mérito nenhum, de ser confrado para Padre Cerqueira.
estou aqui em meu nome próprio, de facto, como de alguma maneira sonhador, não conspirador, pois o trabalho da conspiração calhou e calhou muito bem, de facto, à professora Xavier, que é saúde. Agradeço e felicito pelo excelente trabalho de organização e de conseguir juntar e reunir todas estas figuras, de facto, que seria quase pecado capital não estarem presentes numa iniciativa destas. E seria, de facto, impossível para nós, para os nossos fracos meios, nós franciscanos, juntarmos, ainda que o tivéssemos tentado, figuras tão ilustres e que só, de facto, o meio académico e o peso institucional da professora Xavier também conseguiram reunir todas estas figuras à volta de um homem que sempre recusou muito delicadamente recusou qualquer homenagem à sua pessoa. E de facto, senti na pele toda a resistência do Padre Cerqueira a fazer o que é que seja. A ideia nasce exatamente como franciscanos, homenageámos uma grande figura, amiga e companheira de grandes jornadas do Padre Cerqueira, que foi o Padre Costa Freitas. Fizemos um volume que muito nos honra, vasto, grande, profundo, mas sentimos que, e isso bebemos do Padre Cerqueira, não era isso que se pretendia. O que se pretendia era, está aí o trabalho, estão aí os três volumes de itinerâncias da escrita, vamos estudar isso. E é assim que se homenageia um autor, é o estudo pelo seu trabalho. E foi isso que procurámos fazer, foi isso que esteve na origem, como a professora Xavier sublinhou, estudar a sua obra. E felicito, de facto, a organização, porque 99,9% das comunicações são exatamente sobre textos, trabalhos do Padre Cerqueira. Esse é o grande mérito desta iniciativa. De facto, a pessoa é importantíssima, a pessoa dispensa-se das homenagens que se prestam em vida, claro, e agradecemos de facto a presença de Padre Cerqueira pelo aquilo que ele é, pelo aquilo que ele nos deixou, e a homenagem está no estudo daquilo que ele está aí, pôs aí nas nossas mãos, esses três grandes, vastos volumes. A professora Xavier dizia que tinha duas boas notícias. Começo pela mais apetitosa. A mais apetitosa é ao encerramento, no dia 5 de Abril, e perdão-nos ao dia, para antecipando o seu aniversário natalício, ao final estamos todos convidados para um pequeno apontamento, brindando e fazendo votos que se mantenha lúcido e operativo no meio de nós durante muitos e bons anos. Brincando. Não sei bem em que moldes vai ser, mas será certamente uma oportunidade de continuar o saber espiritual no saber corporal, as delícias nos seus diversos apartados. E a segunda boa notícia, que é ao mesmo tempo uma chamada e um convite ao trabalho de todos os participantes, que, apresentando os seus trabalhos atempadamente, possam ser publicados num volume da revista Itinerário, reunindo todas as comunicações, que possa ser, de facto, um volume dedicado à revista Itinerário. Está aqui um membro da redação também, isso muito nos alegra. Com a intenção de, ainda este ano, lá mais depois das férias de verão, poder voltar a juntar, não em três dias, mas numa única sessão, para a apresentação desse filme. A ordem, falando com o Padre Cerqueira, como é que vamos fazer isto, porque não pôr a revista cá fora e depois debater os textos, assim faça as duas coisas, põem-se os textos, publica-se a revista e depois a revista está feita e comenta-se a revista. E creio que assim fui suficientemente obediente às intenções do Padre Cerqueira. Isto muito, muito nos alegra, a mim próprio, mas também a todos os fratos. Quando, falando com o então provincial, ontem elegemos um novo provincial em Braga, e eu agradeço-vos ter fugido daquela torturante reunião de uma semana, não acabei, saí mais cedo para estar aqui, mas quando falava com o então provincial, para o Vitor Melícias, ele desde logo abraçou esta ideia, felicitou, incentivou e mostrou uma grande disponibilidade da nossa parte, franciscanos, para o que fosse possível.
Termino agradecendo uma vez mais ao Padre Cerqueira pelo aquilo que ele é como provocação, agradecendo ao Departamento de Filosofia na figura da professora Xavier pelo seu excelente trabalho e o bom acolhimento também desta instituição por parte da Faculdade de Letras. Muito bem, muito bom dia. Em nome da direção, em particular do diretor professor Paulo Alberto e em meu nome próprio, eu queria saudar todos os presentes, uma palavra especial para os colegas e investigadores de outras instituições e uma palavra, se me permitem, especialíssima para os nossos colegas que, tendo saído de cá, continuam sempre cá e continuam a exercer o magistério da influência, da sabedoria e da partilha de conhecimentos connosco. A razão da minha presença aqui é dupla, deriva de um convite que foi dirigido à equipa diretiva, mas deriva também de um impulso natural para quem, no âmbito das responsabilidades que exerce, sente que deve ter permanentemente uma palavra de reconhecimento pelas iniciativas que são desenvolvidas vigorosamente no âmbito desta casa. A área de filosofia é um exemplo de vitalidade a todos os títulos na Faculdade de Letras e sinais dessa vitalidade encontram-se, por onde quer que olhemos, o florilégio medieval é um dos sinais fortes dessa vitalidade. O florilégio medieval é o sinal daquilo que a Faculdade de Letras deve ser em vários sentidos. Exemplo de abertura e não de fechamento sobre si própria, exemplo de abertura na medida em que é uma iniciativa que concilia interesses de professores, investigadores e estudantes, é um exemplo de abertura na medida em que procura integrar os estudantes logo do primeiro ciclo em horizontes que, não deixando de ter em consideração aquilo que eles são naquele momento, os projeta mais para além, mais para diante. É um exemplo daquilo que, se puder abusar das palavras do Francisco Corbos há um bocadinho, dizia ser o idealismo medieval cá. E a parte, porventura, importante é o cá. Esta vitalidade tem muitos responsáveis, de maneira quase terna, há bocadinho penso que foi utilizada a palavra quadrilha, e uma parte importante da responsabilidade é a quadrilha, mas não há quadrilha sem quem lidera a quadrilha, e uma palavra especial de reconhecimento é devido à professora Leonor Xavier, que é também se posso dizer assim, o motor, a locomotiva de uma outra iniciativa extraordinária que, concitando o interesse de todas as áreas da faculdade, teve na figura da professora Leonor Xavier o seu elemento impulsionador, e refiro-me ao curso de pós-graduação em Estudos Medievais, que é exemplar também na conciliação do interesse que é comum a todas as áreas da faculdade em relação a um determinado período nas suas múltiplas valências. Obviamente que não podia deixar de dar uma palavra especial à marca identitária do florilégio medieval deste ano. Essa marca identitária é o professor Cerqueira Gonçalves. Eu fico muito feliz com esta iniciativa, fico muito feliz com a presença do professor Cerqueira Gonçalves entre nós. Ficarei felicíssimo, independentemente da fisionomia mais bebericante ou menos bebericante daqui a alguns dias, e gostava, se me permitem, terminar com uma nota pessoal. De maneira, mais uma vez, muito afetuosa, a professora Leonor Xavier decidiu que o denominador comum às nossas intervenções seria, com exceção dela, como evidente, uma espécie de apresentação das razões pessoais da presença de cada um de nós aqui. Então eu agora sento. O meu nome é João Dionísio, eu fiz um doutoramento em literatura medieval, fiz uma tese de doutoramento sobre as fontes do Leal Conselheiro. Um dos aspectos menos estudados no domínio das fontes do Leal Conselheiro é o impacto e a herança de São Boaventura na cultura medieval e, embora não apareça uma única vez esta sequência de palavras, Joaquim Cerqueira Gonçalves, é a ele que é devido o enquadramento de tudo o que eu digo
sobre São Boaventura e ao nosso centro. Muito obrigado. Thank you.